Fala pessoal, Jonas, beleza? Direto no Ir! E hoje, como já diz o título, a NVIDIA acaba de lançar a novíssima GeForce RTX 3060. Yes, baby! Isso aí, então vamos comentar um pouco pra vocês nossa mera opinião sem testar, aquele vídeo sem teste, nada, porque não tem como testar ainda, nem sabemos como vamos testar, mas vamos dar nossos pitacos. E se vamos aqui testar, né? Exatamente. E se vamos testar, né? Tem essa também. Cara, assim, vamos lá, a 3060 Ti, ela foi lançada, tem vídeo aqui no canal, tem gameplays, tem vídeo, tem teste, tem lampapahard.net, tem um monte de coisa. Tem, um monte foi de testado de... um monte de processador, foi feito centenas de benchmarks com essa placa, deu. Agora veio a 3060 sem o TI, sem o TI, sem o Titanium. Só a 3060 né? Normal. É, uma 3060 normal, no caso, e ela vai custar, a 3060 Ti custa $400, ela vai custar 339. Então uma redução de preço de... $61. De alguma porcentagem. E aí ela vai ser uma placa aí que... Cara, assim, a 3060 Ti, nos nossos testes, ela foi o melhor custo-benefício, o melhor custo por frame, melhor custo por frame, não o melhor custo-benefício. O melhor custo por frame em Full HD e 2.5K. Sim. Na verdade, o melhor custo Full HD 2.5K 4K era 3080. Lançou 3070, passou a ser 3070. Lançou 3060 Ti, passou a ser 3060 Ti, agora vai ser 3060. Porque já roda todos os jogos numa qualidade altíssima e com uma quantidade de frames muito alta. Né? Eu, particularmente, eu tava esperando até que a NVIDIA fosse fazer um lançamento de uma 3050, alguma coisa nesse nível. Eu achei que eles iam botar uma placa... Eu achei que não ia ter 3060, entendeu? Ia dar um tiro pra baixo. É que o grande problema, cara, é que a gente não fica mais... Meu Deus, anunciaram a 3060, porque já tinha diversos rumores na internet anunciando a placa, as configurações. Tem mais surpresa. Cara, sempre vaza meio que tudo, né? E assim, o que nesse último ano, um ano e meio, mostrou pra nós é que esses vazamentos, geralmente, eles estão corretos, né, Jonathan? Exatamente. Vaza tudo lá. 3080 vai ser assim, assim, assado, vai ter tantos gigas, vai ter tantos... Então, não vai ser nada disso. Ele lança, tum, é aquilo lá, exatamente igual. Tá, e a 3060 normal, agora que lançou hoje, no dia que estão gravando isso aqui, 12 de janeiro, que lançou, é 12 gigas. É isso, pelo que eu vi? Pelo que eles falaram, sim. E daí a TI é 8. É menos, né? Cara, isso aí, cara, é uma coisa que... Eu, sinceramente, eu não estou gostando dessa briga entre a AMD e a NVIDIA de quantidade de memória. Isso vai causar confusão nas pessoas. Como... Sabe por quê, cara? Porque a gente já tem o canal aqui, a gente já tem a loja há 10 anos, a gente já tá fazendo vídeo no YouTube, a gente já tem 5 mil vídeos no YouTube. A gente já testou, sei lá, eu gastei um ano da minha vida nesses últimos anos aí fazendo benchmark. E tem uma coisa que não influencia o desempenho das placas de vídeo, que é a quantidade de memória. Mas, como a NVIDIA lançou as placas deles com 8 e 10 GB, e a AMD lançou as placas deles com 16, até 16, se não me engano, e 12, 16, sei lá, lançou com mais memória. Sim. Aí o que acontece? Tem pessoas que olham somente pela quantidade de memória. Sabe aquele cara que comprou uma 9800 GT? E agora ele tá trocando a placa de vídeo dele agora, e ele vai lá e vai escolher a placa por memória de vídeo, por quantidade de memória. É, esse vai ser um dos problemas que vai causar, até pra nós responder e-mails. As pessoas vão vir, mas eu quero comprar 3060 que tem 12 GB, mas a Ti tem é melhor, mais memória. Tem 8 GB, mas ela vai ter mais desempenho, entendeu? Então, tipo... Foi na 1060 que teve a versão de 3 6 GB, que a de 6 GB tinha mais desempenho. Chupa essa, André. Mas só tinha mais desempenho porque tinha mais CUDA cores, tinha... Era uma placa diferente? Era uma placa diferente. Se nós pegar uma placa hoje na versão 4 e 8 GB, sempre a mesma placa com uma versão de 4 e uma versão de 8, né? É que, na verdade, teve uma... A NVIDIA levou uma invertida. O que eu vi é que a NVIDIA levou uma invertida. Lá naquele jogo chamado Godfall. Lá no Godfall, tu precisa ter mais de 10 GB de memória. Tem que ter. Pra jogar... Tem que ter mais de 10 GB de memória pra jogar o jogo em 4K no Ultra. E a NVIDIA só tinha 10. Então, tipo assim, botava no Ultra, a NVIDIA perdia violenta ali pra 6800, 6800 XT, porque não tinha os 12 GB. Mas ali a parceria da AMD e tal, mas tu tá entendendo que, tipo assim, nós estamos, e isso, e ao meu ver, isso também é um problema. Essas placas com mais memória, menos memória, não sei o que lá, tem diversas variantes, isso gera mais dúvida na cabeça do cliente, isso gera muita dúvida na cabeça do cliente. Exemplificar isso, na verdade, pra nós é muito fácil, não tiver as placas pra fazer os benchmarks. Encarece muito o produto, né? Exatamente. A NVIDIA, na verdade, cara, a NVIDIA não é boba. A NVIDIA tem o GeForce Experience. Onde, sei lá, mais da metade de vocês que usam a NVIDIA tem o GeForce Experience quando você está lá no PC. Eles sabem o que tu joga, quanto tempo tu joga, quanto de memória usa,
qual a configuração que tu roda. Tudo, eles sabem tudo da tua placa de vídeo. A NVIDIA sabe quanto de memória utiliza. A opção da NVIDIA colocar 8 e 10 GB de memória nas placas RTX 3000 não foi uma coisa inventada, não foi uma parada assim, ah, vamos colocar 8 GB, vamos colocar 10 GB, vamos colocar não sei o quê. Não foi inventado, eles sabem o quanto que usa de memória. Devem a AMD, coloca mais memória. Eu não sei, me parece que às vezes as fabricantes, isso já aconteceu tanto pro lado da NVIDIA quanto pro lado da AMD, parece que eles querem jogar no público que não sabe nada. Parece que eles querem ter um apelo pro público que não sabe nada. Por exemplo, sei lá. Mas já tá escrito lá, que é 12 GB, tá escrito. A Intel lança a placa-mãe X299. A AMD vem e lança X399. Eu falo, pô, cara, pra quê? Pra quê? Não precisa dessa briga, a briga pela desinformação. Eu vejo que é uma briga, eu vejo que esse tipo de briga é uma briga por um cliente que não tem muito peso. É uma briga por um cliente que não tem conhecimento. E ao meu ver, eu tendo uma loja, eu sendo um empresário empresarial, eu sei que esse cliente que ele não tem conhecimento, sinceramente, cara, não me entendo errado, mas ele não é um cliente bom. Ele não é um cliente bom, porque ele geralmente é aquele cliente que ele compra uma coisa que ele não sabe o que é, e ele comprou errado porque ele não pediu ajuda e não sei o que lá, ele acaba só me incomodando do que me ajudando. E ao meu ver, essa briga por quantidade de memória ou por não sei o que lá, vai, sei lá, é uma briga que ao meu ver não vai levar a lugar nenhum. É, porque a 3060, se fosse com 8 GB, estaria mais do que bom ser uma placa focada para Full HD. Meu Deus, cara. E outra, só esses de 8 para 12, talvez essa placa chutaria, poderia custar $299. Podia custar menos. Não, com certeza custaria menos. Podia tirar uns $40 da placa. Porque eles falaram que, eles falaram que, tipo assim, o mais caro da placa é o chip, é a GPU, e depois os pentes de memória, os bancos de memória. Pois é. Então, tipo assim, nós estamos falando que daqui a pouco essa placa podia ser daqui a pouco $40, $50, $60 mais barato. Ela podia ser 249, talvez. É. Entendeu? E aí, pra Full HD, meu queridão, pô, desculpa, mas já resolve os teus problemas, já resolve todos os teus problemas, entendeu? Mas a questão é, talvez a gente receba, não sei se a gente vai receber essas placas, talvez a gente receba, talvez a gente não receba, talvez a gente tenha que comprar elas, a gente não sabe. Não, mas nem se sabe quando vai chegar, se vai ter agora. É final logo, de fevereiro. Mas não sabe se vai chegar já pra venda logo, do jeito que tá as coisas, não se sabe. Agora entrando no novo chinês, não sei como é que vai ficar isso, né? Pra reviewer vai ter. É, pra reviewer vai ter. Vocês vão ver teste, mas pra comprar não sei como é que vai estar. Pra reviewer então vai ter, cara. Mas sei lá, esse é o nosso pitaco sobre a RTX 3060, agora que tá chegando. Gostaria muito de ver as opiniões de vocês aqui nos comentários aqui embaixo. E da minha parte é isso aí. É isso aí. Por hoje é isso. Então tá, deixa aqui teu like, se inscreva no canal para não perder nenhum vídeo. Valeu!